Fala, rapaziada, fazer um videozinho aqui rápido para vocês, falando da carretilha que eu adquiri agora há pouco tempo. Já está em teste, né? Ainda não saiu o vídeo de teste dela, mas eu vou postar esse vídeo, né? Esse vídeo está sendo postado, no caso, antes do vídeo de teste dela, para explicar para vocês logo algumas coisinhas que eu não expliquei no vídeo, né? Que com as pescarias é que a gente vai notando algum probleminha, alguma coisa, né? A carretilha é essa aqui. Salamandura da Daiwa, né? Salamandura. Pode olhar que o nome dela já tá até sujo, ó. Tô usando ela há um tempinho. Carretilha muito bonita. Olha isso. Show de bola. Primeiro de tudo, pessoal, carretilha muito macia. Arremessa demais. Ela é com carretel SV, certo? Esse carretel dela aqui é SV. Carretilha que arremessa muito bem isca leve. Acho que o carretel SV é justamente projetado para isso, né? Pelo que eu pude perceber. E assim, não tem o que me arrepender da compra. Porém, nem tudo são flores, né? Ela tem um probleminha crônico. Eu achei que era só na minha, tava até preocupado. Achei até que era o barulho era nos quinob. Vocês vão ver aí no vídeo de teste dela, que eu até comentei isso. Porque ele é um pouco seco, né? Um pouco duro, ele é uma borrachinha bem dura, mas não é o quinob. Eu já vou explicar para vocês o que é. Que provavelmente seja, né? Eu acredito que seja por conta do carretel SV. Porque eu já andei pesquisando. Todas elas fazem esse barulhinho que eu vou mostrar para vocês já já. E a Tatula SV, que é a mesma dessa aqui, só muda de cor e algum detalhe estético, também tem esse mesmo barulhinho. E aí eu vou mostrar para vocês agora, para vocês entenderem que barulhinho é esse. Caso vocês queiram comprar essa aqui ou a SV, vai dar a mesma coisa. Eu não sei a 70, viu? Porque ela tem o modelo 70 e a Tatula também tem o modelo 70. Então não sei se o modelo 70 vai dar o mesmo problema. Mas essa aqui, que é a 103, tá acontecendo. Vou mostrar para vocês aqui. Bom, pessoal, normalmente acontece o que? Com isca tem uma barbelinha um pouco maior, jig e principalmente cháter. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Se ligue no barulho que ela faz aí, ó. Não no arremesso, ó, no recolhimento, ó. Vocês estão escutando como se fosse um barulhozinho de carretel frouxo? Mas não é, pessoal. O carretel dela tá reguladinho de boa, não tá batendo lá dentro do outro. Para diminuir isso, provavelmente você vai ter que acochar bem muito isso aqui, ó. As tunhas finas você vai perder arremesso, não tem lógica, né? Ó, mais uma vez. Já mostro pra vocês com a chata. Com a chata é ainda mais estridente ainda, ó. Mas arremessa demais, bem macia. A estética dela, né? Eu só não gostei disso aqui. Poderia ser preto ou vermelho. Agora vou mostrar aqui para vocês com a cháter. Só para vocês terem uma ideia. Cadê a cháter? Se recolher, só recolher de boa, assim, isca de barbela, ela não vai fazer muito barulho não, viu? O problema é no toquinho de ponta de vara que você dá. Com a pressão da linha, ela acaba dando fazendo esse joguinho, esse barulhinho. Ó. Uma cháterzinha, ó. Bora lá. Ó, um recolhimentozinho, ó. Devagar, ó. Lentinho. Ela não faz. Agora vejam isso, ó. Tá escutando? Ó. Quanto mais você recolhe rápido, ó. Aí eu não sei se é aquele tamborzinho que faz o freio magnético, eu não sei, realmente eu não sei. Mas eu tinha visto um vídeo da Tatula SV, né? Que ela fazia esse barulho também, só que eu achei que a salamandura era diferente. Só que é a mesma carretilha, só muda de cor mesmo. E a manivela, né? Cada Tatula você já sabe que é aquele estilão mais achatadão, né? Que eu também não gosto.
nem essa aqui. Provavelmente eu vou trocar. Vocês viram aí, né? Bom, das vezes que eu usei, aqui tem um barulho mais feio mesmo, é só na chata. Eu acredito que uma crankbait também deva fazer, mas eu não uso, então não posso falar nada. Mas fora isso, pessoal, a carretilha é um show. Espetáculo de carretilha, compensa. Eu não me arrependo não. Esse barulhinho não é suficiente para me desagradar da compra não. Com jig, ela faz o mesmo barulho desse que a gente trabalha. A gente está trabalhando mega, faz pop, pop, pop. Superfície também faz. Então assim, ela só não faz com isca bem leve e recolhimento lento, né? E se a isca for bem levinha, ela também não faz não. Então acredito que seja alguma coisa do carretel. Então para você que está interessado em comprar essa belezinha aqui, já fique preparado para isso, viu? Não sei se alguém aí consegue tirar esse barulhinho. Adeus. Não vou mexer por enquanto não, beleza? Só um videozinho de demonstrativo dela de início. Mais na frente aí eu vou postar o vídeo de teste dela, beleza? Falou, pessoal. Até a próxima.